about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Cliche, we're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Decorate.
gente, bom dia pessoal, começando mais um vlog aqui no canal Galega Barreiros com Lelele, não é? Então, é como vocês viram, gente, eu já dei um organizado, um tapa, né, no meu banheiro, mostrei para aí para vocês os produtos da Edlimp que eu uso aqui, tá? Já tá bem perfumadinha a casa, isso porque eu ainda nem limpei aqui a sala, nem ali a sala de jantar e nem a cozinha, mas os produtos são bem perfumados. Aí dei um tapa também ali no banheirinho de Laura, no banheiro de Gabriel, e já depois eu comecei organizando os quartos, né? Como vocês viram. Aí, gente, antes de eu começar aqui no Lilili na sala, deixa eu mostrar ali para vocês, né, uns produtinhos que são os lustres aqui de casa, os spots que a gente vai colocar para melhorar, né, a qualidade da iluminação aqui de casa, que tá bem precária. E deixe-me ver o que mais. Aí depois eu vou quero desabafar, conversar um pouquinho com vocês sobre um assunto. Então vamos lá. E, gente, vamos lá. Eu tô aqui no quarto que é da minha filha, vai estar com eco, porque o quarto tá vazio. A única coisa que tem é esse ventilador. E aqui são as caixas dos lustres e também das caixinhas de energia. E ali tem o pimbolim que a gente brinca. Então vamos lá. Esses três aqui, minha gente, é os lustres de lá da cozinha. Deixa eu tirar aqui. Eu vou abrir um aqui para vocês verem que os outros são iguais, tá? Então, gente, ó, é na cor vermelha. Eu fiquei na dúvida de comprar o vermelho, preto ou comprar ele na cor prata, sabe? Para combinar lá com a cozinha. Então, são três pendentes, ó. Um, dois, três. E mais na frente a gente já vai colocar, se Deus quiser. Ó, como ele é bonito, gente. Eu gostei desse vermelho porque ele é um vermelho metálico. Ó, como ele é bonito. Aí, aqui é transparente. Quando eu vi, eu digo, esse dá certinho com minha cozinha. E aqui, ó, coloca a lâmpada. Eu comprei uma lâmpada bem potente, porque eu quero clarear bem, bastante a cozinha. Então, esses são os lustres, minha gente, de lá, que vai ficar acima da mesa. Aí, ó, aqui na caixa, deixa eu ver aqui. Aqui são lâmpadas de lustres. Deixe-me ver o que mais. Então foram compradas as lâmpadas desses lustres, desses três lustres. E foi comprado também as lâmpadas do lustre da sala de estar e da sala de jantar. E aqui, minha gente, ó, são essas aqui. É spot, né? Que fala. Não sei se é nem assim que se. É spot, tá vendo? Spot. Esse aqui eu comprei 16 dessa, porque vai ser distribuído para colocar na sala de estar, na sala de jantar e também na cozinha, para que fique bem clarinho. Então eu comprei numa potência bem bacana e a lâmpada branca mesmo, porque a intenção, gente, não é nem aconchego, a intenção é realmente clarear os ambientes aqui de casa que estão bem escuros, principalmente para mim que gravo vídeo. Então eu comprei 16 dessa aqui. O valor, gente, eu vou falar para vocês o total. No final que eu mostrar aqui, eu falo o total, tá bom? Porque eu não vou lembrar, não, de um por um. Foram compradas 16 dessa. Deixa eu me ver aqui o que é que tem mais. Acho que aqui só isso. Aí foi comprado também essas caixinhas aqui, ó. A gente comprou para sala de estar, para trocar todas: a sala de estar, a sala de jantar, o banheiro de Gabriel, que é o banheiro social. Deixe-me ver mais a cozinha e o quarto de Laura, se eu não estiver enganado. O meu quarto eu não comprei porque eu vou reformar ele ano que vem, vou aumentar meu quarto. Aí a gente não comprou por enquanto porque não sabia a quantidade certa. Então foram bastante, gente, dessa aqui, tomada, tudo que for de precisar de trocar foi comprado. Então tem algumas que estão nessa casa. Caixa, ó, gente, porque justamente as que a gente tem aqui em casa, elas são bem antigas e não é desse modelo moderno que tem três furinhos aqui. Aí, meus elétrons, por exemplo, é uma dificuldade, porque eu não tenho. Aí fica essa dificuldade de usar. Eu tenho que estar com aquelas tomadinhas por fora, aquela aperreia e tudo. A gente resolveu trocar tudo. Aqui, vamos ver o que é, porque eu nem lembro mais. Deixa eu ver o que é aqui. Ah, minha gente, aqui. São dois pendentes também, duas luminárias pendentes que vai ficar ali na sala de estar. Olha, gente, aqueles pendentes que eu vou mostrar, eles vão ficar aqui, ó. Vai fazer os furinhos aqui em cima e eles vão ficar penduradinhos aqui, ó. Aí eu quis naquela cor, né, num prata, porque vai combinar aqui com o painel da televisão e também com o lustre aqui da sala, que vai ficar lindo, gente. Pensa num lustre, a coisa mais linda da vida. Amor à primeira vista. Então, esse aí eu já dei à minha irmã, que ela quis, está faltando até colocar as lâmpadas. Então, os pendentes vão combinar com esse lustre daí também, que vai ser colocado. Pronto, minha gente. Agora, deixa eu abrir para vocês entenderem como é. Ó, minha gente, que lindo, né? Eu tô aqui sentadinha, ó. Dá para ver, né? Porque eu quero mostrar direitinho para vocês entenderem.
Olha como ele é bonito. Aí aqui, pegar a lâmpada bem, para ficar bem acesa. E essa parte aqui, ó, é onde fica no teto, sabe? Aí vem, eu acho que é assim. É, vendo? Acho que vai ficar assim. E ele penduradinho. Aí são dois. Um. E nessa caixa ali, dois. E aqui, minha gente, é o lustre, ó, da sala. Foram comprados dois, mas o que é que aconteceu? Tinha três tonalidades lá. Só que essa tonalidade aqui, ela é puxada para o fumê, sabe? Para o prata. Aí, gente, lá só tinha um que era esse que tava no mostruário. Não tinha mais nessa tonalidade. Então, se eu quisesse, eu tinha que pegar outra tonalidade. E como a minha sala de sofá com a sala de jantar dá para ver os dois ambientes, eu não queria colocar um de uma cor e outro de outra. Então, o rapaz fez o pedido para mim, eu já deixei pago, já incluí no pacote. Então, falta só eu receber o outro, que vai ser dessa mesma cor. Eu preferi esperar, não tem problema. E pegam duas, três. Se eu não tiver enganada, gente, são uns 3, 4, 5. Aí pega 5 ou são 6 lâmpadas aqui. Gente, ele é a coisa mais linda. Eu não vou tirar aqui pra vocês, porque, ó, vocês viram, é um produto assim delicado. Aí eu tenho medo de tirar, não conseguir colocar ou de quebrar. Mas logo, logo eu vou estar mostrando aí em vídeo pra vocês. O rapaz colocando, eu acendendo a ela direitinho. Vai ficar bem bonito, viu? Então são dois. Um já está aqui e o outro eu estou aguardando chegar. Acho que daqui para dezembro chega. Pronto, minha gente. Vicentei aqui um pouquinho. Vai dar um pouquinho de eco, porque, né, tá vazio aqui, como eu já expliquei. Bem rapidinho para eu falar um pouquinho aqui com vocês, desabafar um pouco. No vídeo anterior, gente, eu tinha levado Laurinha no dentista e eu acabei fazendo um pacote tanto para ela como para mim, né? A gente tratar dos dentes e tudo. Os meus faz muito tempo que eu tô precisando, tava precisando realmente ir no dentista, mas ó, nunca dava porque assim. Infelizmente, gente, às vezes a gente tem que priorizar algumas coisas, né? Não é que a saúde não é importante, é muito importante. Só que tem alguns determinados médicos, né? Alguns tratamentos que a gente pode ir empurrando com a barriga, não é verdade? Por exemplo, eu tô precisando ir na nutricionista, ainda não fui. Aí eu tô precisando também ir numa dermatologista, ainda não fui por falta de tempo. Tava precisando ir num dentista há muito tempo, fui agora. Né, Laurinha também, e teve pessoas, ah, mas você fica gastando dinheiro com casa, fica arrumando a casa, tipo, porque eu, quem não sabe, gente, eu comecei uma reforma aqui em casa, já tá com tempo, porque a gente vai, pelo menos comigo, pro meu bolso, eu vou fazendo aos pouquinhos. Eu não sou daquela pessoa que como ovo e vem aqui dizer para vocês que tô comendo caviar, não, minha gente. Eu sou bem sincera nas minhas coisas. Ache bom quem achar e goste quem gostar, né? Então, ah, você fica, Laura, dessa idade, a primeira vez que ela foi no dentista, ela devia ter ido bem antes, tal. Gente, pelo amor de Deus. Aqui em casa a gente come, bebe, veste, vai ao médico quando dá para ir. E eu priorizo sim algumas coisas na minha vida. Não só eu, como meu esposo e meus filhos. A gente se senta, a gente se reúne, a gente conversa e a gente vê o que é prioridade. Não é que ir no médico não é prioridade. É. Mas tem alguns que dá pra gente ir empurrando com a barriga e ir, né? Quando der pra ir, né? Quem me dera eu se, por exemplo, tudo que eu quisesse comprar aqui para minha casa, para os meus filhos e também cuidar da nossa saúde, eu pudesse fazer tudo de uma vez, seria maravilhoso, né? Só que a minha realidade é outra. Então eu estou reformando minha casa, foi uma peleja. Quem me acompanha de mais tempo sabe. Então, assim, gente, eu acho que toda família tem suas prioridades. Tem família que trabalha e tudo que trabalha elas preferem viajar, elas preferem passear, elas preferem curtir, elas gastam o que ganham hoje, né? Não sou contra isso não, porque eu também sonho, né, em viajar, em passear todo ano, pelo menos uma vez por ano, que é meu sonho, né, minha gente? Só que ao mesmo tempo, gente, eu preciso fazer meu pezinho de meia, né? Que a idade vai chegando, eu já tenho filhos adolescentes. Então, durante um bom tempo da minha vida, do meu casamento, a gente foi priorizando algumas coisas para a gente tentar fazer o pezinho de meia da gente, para quando, se Deus nos permitir a gente envelhecer, a gente ter um teto para morar, a gente não depender de aluguel, né? Então, cada família tem suas prioridades e as minhas são essas. Graças a Deus, hoje eu tenho minha casa para morar, eu tenho algumas casinhas de aluguéis, e para mim ter conseguido isso foi com muito esforço, com muito trabalho e renúncias,
Então não dá para mim, toda vez que eu quiser ir no dentista eu ir, toda vez que eu quiser ir numa nutricionista eu ir, toda vez que eu quiser ir na dermatologista como eu estou precisando, eu ir, eu tô com o rostinho até assim, ó, digamos que mais ou menos, né, bonitinho, porque eu tô maquiada, que eu tava gravando outro vídeo ali. Eu não fico bonitinha para gravar vídeo de limpeza não, porque eu tava fazendo outros trabalhos. E eu tô precisando faz tempo, meus dentes e tudo. Só que a gente vai priorizando outras coisas. Então, quando a gente trabalha, a gente gasta o dinheiro da gente com o que a gente acha que nos vai fazer feliz. Então, se você prefere viajar, trabalhar, gastar seu dinheiro, investir em viagens e passeios, é o que te deixa feliz? Ô, minha gente, aí vale a pena sim, porque é o que te deixa feliz. Então, se eu trabalho, né, eu me esforço, eu faço renúncias e eu quero fazer meu pé de meia para mim, para os meus filhos, para minha família, né, e eu estou feliz com isso, qual o problema? Eu gostaria muito que no início do meu casamento, né, existisse o YouTube e eu pudesse vir partilhar aqui com vocês, porque vocês iam ver que quando eu comecei com meu esposo, eu não tinha nada, nem uma colher de chá. Outra coisa, ah, galera, por que tu usa roupa curta? Gente, pelo amor de Deus! Minha roupa, quando eu saio na rua, nunca fizeram vergonha, nem a meu esposo, nem pra mim mesmo, né? Não é porque eu tenho sou mãe de filhos adolescentes que eu vou andar, sabe, parecendo uma pessoa de 70, 80 anos de idade, sabe, com roupas mais... Não, eu ando do jeito que eu me sinto bem, do jeito que eu gosto. Eu me sinto uma menininha, modéstia à parte. Isso, pelo menos espiritualmente, eu me sinto assim. Uma menininha. Então eu uso short e uso. E mais shorts eu acho que não faz vergonha a ninguém. Eu tô nesse momento aqui comprando várias coisas ultimamente, postando no meu canal, porque foi um projeto desde o ano passado, de começar a mobiliar minha casa, de começar a comprar, organizar, deixar como eu quero, minha casa bem confortável, né? Então isso é um projeto meu e do meu esposo faz tempo. E a gente trabalha pra isso, né, minha gente? Pra gente fazer o que a gente gosta. Fazer o que nos deixa feliz, viu? Então é bem isso. Outra coisa, se você que está aí do outro lado da telinha, você sonha ou em ter sua casa, ou em fazer sua viagem que você sonha, que viajar é bom, não é nada de mal não, viu? Ou em comprar um carro, uma moto, enfim, qualquer coisa, ou montar uma lojinha, não desiste não, gente. Se você puder fazer tudo o que você pode, né, e realizar seu sonho, ótimo, maravilha, mas comigo não é assim. Eu tenho que renunciar algumas coisas para me poder conseguir. Mas todos nós somos capazes, né? De conseguir, de conquistar, de trabalhar, de se focar. E é isso que eu tô fazendo. Então é isso, minha gente. Foi só um desabafo, porque tem comentários que, sinceramente, é desnecessário. Desculpem aí pelo desabafo, mas eu precisava vir aqui falar com vocês em questão disso, pra gente se focar mais assim no conteúdo, né? E não, ah, fulana comprou isso, ah, fulana comprou aquilo. Ah, porque você deveria deixar de fazer isso para ir no médico, você deveria deixar no médico para fazer aquilo. Gente, vamos ser felizes, vamos fazer. A vida é muito curta, a gente tem que fazer o que nos favorece, o que nos vai fazer feliz, tá bom? Combinado? Um cheiro, meus amores. E agora vamos continuar no lelelê. Tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time, but you gotta let me know if I'm out of line. The
But there's some words that I just wanna say to put it all straight before this night turns into day, and then I'm on my way. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please. You know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to reap what I've sown. Your words echoing in every single bone. So far out at sea, there's no cure for what you're telling me, and soon I'm on my way. Yes, I'm on my way. Gente, sala de estar pronta, como vocês viram, a sala aqui de jantar também. Aí, gente, eu tinha colocado as coisinhas de cantinho do café aqui por enquanto, mas mesmo assim tava me dando agonia no juízo, que eu tava achando que tava bem estranho, nada a ver. Aí acabei, tirei, vou colocar ali na bancada da cozinha mesmo, até eu projetar ali o restante da cozinha e poder ter o cantinho definitivo do café, né? Aí coloquei esse vasinho aqui, ó, que foi um recebido da loja Neo Chique. Ó, que gracinha. Então vai ficar aí. E agora vamos ali pra bagunça da cozinha. Vou mostrar pra vocês como tá bem bagunçadinho lá. Ó, minha gente, essa é a situação da cozinha. Tudo bagunçadinho. Ali tem remédio de Rony, de Laurinha, que falta eu guardar. Tem uma balancinha. Ali os produtos da Edlimp que eu tava usando. Aqui a caixa de fósforo, que eu fui acender a velhinha ali da sala. Minha garrafinha seca d'água, que onde eu tô eu gosto de levar pra mim tá lembrando de tomar água. Enfim, tudo desorganizado aqui. Só fiz jogar de todo jeito ali as coisinhas do cantinho do café. Ali tem vasilhas limpa, porém falta guardar, organizar. E tá desse jeito, ó. Só mesmo organizar e passar um paninho úmido nessa bancada, nas cadeiras, pra mim poder aspirar o piso da cozinha e passar o mop. Aproveitar aqui meu chinelinho e calçar. Ó, gente, e aqui baguncinha também. O mop, aspirador, o pé, muitos remedinhos ali pra gente não esquecer de tomar. Então vamos continuar aqui o lelele. So many times that I have cried,
pronto, agora sim a cozinha tá limpinha, tá organizada, tá brilhosa, ó. Afastei aquele baleiro pra lá. Ó, gente, aí eu peguei essa cestinha aqui, aí organizei os remédios que estavam ali do lado do filtro e que estavam aqui em cima da mesa. E ultimamente a gente ficou um pouco adoentado aqui. Aqui é um remédio que eu tô tomando, que foi passado pela médica. Esse aqui também para reposição nos ossos, que a gente sabe, né? A mulher depois dos 40 é bom estar repondo, né? Então é um cálcio. Aqui é remédio de verme para Laura. Esses dois aqui, remédio de verme para o meu esposo, vitamina C. Aqui era o antibiótico que Laurinha estava tomando, remédio que a médica passou para mim. Aí eu deixei tudo assim, ó, organizadinho. Aí pronto, eu vou pegar o remédio, vou deixar organizadinho ali dentro do armário. E é isso, minha gente, tá limpinho. O computador, o notebook, eu tive que deixar aqui, gente, que tá carregando um vídeo. Meu filho foi editar. Ó, gente, aí antes de vocês me falarem assim, galega, tem muita coisa, muita informação aí na sua bancada. Que realmente é verdade, né, minha gente? Mas isso aqui não vai ficar aqui, viu? É só por enquanto, enquanto é o projeto ali, o canto do cantinho do café. Então, por enquanto eu deixei entulhadinho assim mesmo, porque eu vou botar onde, né, minha gente? Se é de eu guardar dentro de um armário, alguma coisa, aí eu deixo aqui na bancada que fica mais fácil, não é? Pra tá manuseando, pra tá usando, até, que nem diz a história, ter o lugarzinho dele. Aí ali tem minha plantinha natural, umas garrafas, ó, escondidinha ali de café. Mas na frente eu poder guardar onde vai projetar o armário. Aí tá assim, gente, tudo limpinho, tudo organizadinho. Ó, a geladeira também tá limpinha. Meu crote, algumas seguidoras, galera, como é o nome dessa planta? Eu não sei, gente, é um crote. Ó, ela já tá começando a se fechar. Ela fica dormindo depois do meio-dia, sabe? Ela se fecha e quando tá mais frio, sabe? Aí ela se abre todinha, fica bem bonita. Ó, aqui tá limpinho, eu varri aqui, espanei. Tá organizada assim na medida do possível. Aqui no filtro eu coloquei essas três garrafas que Laurinha tá tomando banho, gente. Aí ela já chegou da escola, tá? Daqui a pouco ela já vem encher essas garrafas pra colocar na geladeira. Oi, minha gente, boa noite. Esqueci de me despedir de vocês, foi no vlog de hoje. Mas já anoiteceu, nem descansei, nem tomei banho. Tô aqui fedida, suada, mas graças a Deus finalizei meus trabalhos. Estava aqui no notebook, né, vendo aqui uns trabalhos pro YouTube mesmo. E é isso, vim me despedir, deixar um cheiro para cada um de vocês. E se você gostou do vídeo, compartilha, divulga, deixa seu like, tá certo? Se inscreva se você estiver chegando aqui no canal Galega Barreiros pela primeira vez, que é um prazer ter sempre você por aqui, ok? Então é isso, minha gente, beijo, beijo, beijo e até o próximo. Tchau, tchau.